No período de 11 a 13 de outubro, no Pesque Pague Morada do Peixe, no Pé de Caju, vai acontecer a segunda prova do laço. É, graças a Deus a gente está aí já na reta final, né? Pegando os patrocínios que as pessoal passou pra gente. Hoje eu estou aqui acabando de pegar os patrocínios, ajeitando. E eu acho que já está pronto para esperar o povão chegar lá, viu? Pronto. Agora me diga uma coisa, a questão da premiação, como é que está a premiação? Quanto em valor aí para as pessoas que vão participar? Essa premiação nossa é o seguinte, ela é uma premiação que cada vez a gente quer ver se vai melhorando. Ela vai dar uns 10, 11 mil de prêmio aí, né? Que tem premiação até para terceira categoria, né? Que tem a premiação 2 mil para o primeiro lugar, 1.500 para o segundo, 1.000 para o terceiro, 500 para o quarto, um arreio para o quinto lugar. O cavaleiro e o cavalo que vier mais de longe também tem uma premiação para eles. Na outra deu mais de 200 inscrição. Na outra deu 245 inscrição. E essa expectativa, esperar quantos aí? A gente está com a expectativa aí que eu acho que vai beirar umas 350 inscrição, porque a meninada de 13 anos abaixo aí, e a juventude, né, que é os velhos, que vai laçar, né, os idosos, eu acho que vai umas 300 inscrição. Agora, Neto, o pessoal que queira participar, como é que faz para chegar lá no Pesque Pague Morada do Peixe? Explica para a moçada aí. É, que vai daqui de Confresa para lá, você pode entrar, porque hoje é asfalto até na porta, é asfaltado, porque daqui até no Santo Antônio o asfalto está todo liberado. Então você rodou aqui 69 quilômetros, é, tem uma placa do Pesque Pague, uma placa bem, bem vista, bem visível. E aí você virou a direita para o Pé de Caju, é 20 quilômetros, é próximo à vila Pé de Caju, tá patrolado, baluado a estrada, cascalhada, estrada boa, até na porta do Pesque Pague tá estacionamento para mais de 1.000 carros, a gente fez, iluminado, estacionamento seguro, bem feito, bem localizado o lugar. O pessoal que quiser ir para dormir, para acampar, tem lugar lá à vontade para acampar? Tem uma área de acampamento lá, bem feita, nós temos 9 banheiros pronto para uso, tem área para acampamento. Se quiser a pessoa levar aí sua tenda, a sua barraquinha, pode levar, pode ficar acampado à vontade, não paga nada. Só não pode entrar com bebidas, que nós temos todas elas lá para fornecer para o pessoal, né? Ah, tá bom, faz um convite aí para a moçada aí que quer participar no dia 11, 12 e 13 aí. Vai prestigiar com nós esse evento, que cada vez a gente quer ver se melhora mais. Conhecer um pouquinho, né, das nossas atividades lá do Pesque Pague Morada do Peixe, fazer uma visita para nós. O Pesque Pague será aberto na sexta, no sábado, que é dia das crianças, até à tarde. E no domingo tem laço para as crianças também. A gente, se o pessoal falar, ah, mas meu filho queria andar num cavalo mansinho, pode ir que eu tenho cavalo poninho lá para os meninos andar, eu tenho cavalo mansinho para eles andar também. Isso aí é um convite que a gente faz para todo mundo, e eu quero todo mundo lá, sexta, sábado e domingo. Domingo, com fé em Deus. Carne assada à vontade, para todo mundo, por conta da casa. O almoção com carne assada o dia todo.